What is the relationship between food production, water, forests, and the food that you buy? And how does the food of this choice contribute to the water of the Cantarara system? We, from Sowing Water Project and IPE Institute Initiative, along with rural producers, the local population, government partners, and Brazilian and international universities, discovered answers to these questions. The Cantarara system is one of the largest water collection systems in the world. It is responsible for supplying water for the São Paulo metropolitan area and other large urban centers, such as the Campinas and Piracicaba regions. Not long ago, the Cantarara system underwent one of its most severe droughts. Was lack of rainfall to be the only explanation for the drought? Em 2009-2010, a gente teve uma grande concentração de chuva, né, nesse período, e o sistema chegou a 100% da sua capacidade de armazenamento. Enquanto entre 2013 e 2015, que foi a crise hídrica, esse sistema chegou a 5%, indicando essa baixa resiliência desse sistema. Quando as pessoas passam, né, pela Dom Pedro, né, na verdade elas estão cortando o sistema Cantareira. Quando elas olham na janela, elas conseguem ver tanto essas passagens que estão degradadas, quanto áreas de florestas, né? O que acontece é que quando você tem uma chuva, essa passagem ela não permite com que a água infiltre, e sim ela escoa, fazendo com que você tenha então entrada de sedimentos dentro dos corpos d'água, né, dentro de nascentes, represas. Então o que a gente precisa é melhorar esse manejo. Antes era a pastagem extensiva, o gado era extensivo, então ficava o gado numa área muito grande, a pastagem era mais degradada, tinha menos oferta de pasto. No inverno tinha que vender gado porque o pasto não suportava. Na época a gente não sabia o que era uma APP, o gado pastejava normalmente, né, nas beiras de rios e nos córregos. Percebi uma certa degradação na pastagem, né? Aqui, por ser uma região montanhosa, é mais difícil mexer em pastagem. Eu fui procurar soluções. E aí encontrei um curso do IP, Projeto Semeando Água. E lá eu obtive informações que eu achei pertinentes para que a gente tinha na nossa realidade. Melhorando esse manejo e fazendo a restauração das áreas de preservação permanente, que são as áreas de APP, a gente vai conseguir aumentar a resiliência desse sistema. Instalamos o primeiro lote de piqueteamento rotacionado. Você controlar o gado que ele entra em piquetes menores num tempo determinado, para nunca deixar o pasto abaixar de uma altura, uns 15 centímetros é o mínimo, e uns 25, 30 é o máximo. Também você não pode deixar um pasto muito grande que ele já perdeu as qualidades. Melhora muito a infiltração de água. Quer dizer, então o pasto começa a ter também funções ecológicas. Então a gente conseguiu, através dessas técnicas sustentáveis, aumentar a oferta de pasto, conseguir colocar mais animal na mesma área e com isso aumentar a rentabilidade. The producer may use the paddock area to develop other activities that increase the profit from the property. Nas cercas a gente plantou árvores. Então a ideia de sombrear, né, de ter uma qualidade tanto da terra quanto um conforto para o gado. Essas árvores elas vão ser manejadas, tá? A gente plantou ipês, angicos, eucalipto também, e vão ser cortadas também com finalidade econômica. There is also room to diversify food production. Ultimamente agora sim, estamos olhando aí para implantação de agrofloresta. Temos intercalado com árvores frutíferas, assim mandioca, milho, ao mesmo tempo mantendo a sustentabilidade da área. When water and rural production are involved, forest restoration using Atlantic forest species have a central role. A população das grandes cidades acha que a água nasce na torneira, né? Ou na caixa d'água, não sei. Nós também, sem água, não tem fazenda. Na margem do rio, em topo de morro também, é uma área importante de se fazer reflorestamento, a gente faz com que a água, ao cair, ela bata nas folhas, desce um pouco mais, chega mais devagar no solo e ela vai infiltrar mais no solo.
A partir do momento que ela infiltra, a gente começa a reabastecer o lençol freático. Nas áreas em volta de nascente e dos corpos da água, foi feita uma restauração florestal. Nascentes que na crise hídrica 2013, 2014 tinham secado, agora voltaram a ter bastante água. Ações de restauração, ações de melhoria de pastagem, todas elas melhoram a infiltração da água no solo, aumentam o nível do lençol freático e começam a fornecer água para os grandes centros, né? Água em quantidade, em qualidade boa e sempre constante. Application of these techniques is monitored by our team. That is why research is fundamental. A gente está monitorando, né, tanto questões econômicas, né, ou seja, o quanto que essas intervenções que a gente vem fazendo nas propriedades está trazendo de retorno econômico para o proprietário, mas também as pesquisas relacionadas com os serviços ecossistêmicos que são promovidos ao fazer essa conversão. Então elas são importantes para mostrar, né, que essas ações elas realmente fazem efeito e elas vão ajudar também no convencimento, né, dos proprietários rurais de que realmente vale a pena investir nesse tipo de mudança. All this knowledge needs to be shared. The free capacity building that we offer is the gateway for rural producers to join the project. Here they find answers to their doubts and plan the next steps to be implemented on their properties. Assistimos a aula, vemos toda a parte teórica e verificamos aqui na propriedade a parte prática. Eu já peguei a minha cadernetinha, já fizemos ali mais ou menos um projeto do que a gente pretende fazer pensando já no futuro da propriedade. Take a look at the results that we have already achieved. These figures reinforce that we are on the right path. They point towards influencing public policies to increase environmental sustainability in the region. The work to involve and engage even more producers, companies, and the population continues. Para o futuro do sistema Cantareira, o que a gente espera é aumentar a escala dessas ações que a gente vem executando aqui na região. E para aumentar essa escala, na verdade, a gente precisa envolver o público consumidor que está principalmente nessas regiões metropolitanas, né? Criando, então, essa cadeia, né, de valores onde o consumo, né, de produtos provenientes do sistema Cantareira vai fazer com que a gente tenha uma maior adesão, né, dos proprietários que estão aqui na região produzindo para produzir de uma maneira mais adequada, de uma maneira mais sustentável. Quero manter isso aí. Uma certa produtividade e produtividade com viabilidade econômica também. A gente acredita que a gente pode recuperar essa terra, né, as terras, trabalhar com regeneração natural com pessoas e não tirando as pessoas. E eu acho que, e para a região como um todo, de ver mais propriedades adotando essas técnicas de produção sustentável. A vizinhança existe, né? Criador antigo, né, sempre tem uma resistência ao novo, né? Quando a gente vira referência, que o pessoal vem ver que está dando certo, eu acho que é aí que ela começa a acreditar mesmo, de fato. Ela tem que ver para crer. What about you? What do you plan to do today to contribute to the conservation of the Cantareira system and guarantee a bright future for this and the next generations? Know more about Tor work and check how can you be a part of this story.